vocês? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo de tipos. É verdade, eu vou tentar voltar com os tipos aqui no canal. Eu sei que vocês gostaram muito dos dois episódios de tipos que eu fiz. E eu estou aqui para voltar. Então, hoje já estamos aqui para gravar tipos de senhoras das caixas dos supermercados. Então, vamos lá. Olá, muito bem-vindo ao nosso supermercado, Supermercado Isauron, há mais de 35 anos a encher a sua despensa. Ai, você não sabe como eu adoro o meu trabalho, é o melhor trabalho que eu já tive na vida. E se eu for despedida, eu digo logo que a minha vida acaba, porque eu adoro este trabalho. Senhora, espere um pouco. Ah, não acredito. A Mafalda está a telefonar-me. Isto de certeza que é a coisa mais importante do mundo. Não se podia despachar um pouco mais rápido? É que eu tenho que ir embora. Estou assim, miga. Senhora, não vi que eu estou ocupada. Tenho que trabalhar. Estou a conversar com uma pessoa muito importante. Deixa-me ir embora já. Olha lá, a sua cara não é mais estranha. Você não é filho do Sr. Esteves? Sim, sim, sou eu. Eu sabia que você era filha dele. Seu pai tem dinheiro, eu sei. E olha lá, você sabe a vizinha que vive ali na rua aqui atrás ao supermercado? Você já viu o que ela fez? Comprou um Lulu da Pomerânia? Você sabe quanto é que aqueles cães custam? Se você visse ontem com o cão é maior que ela. Até você não viu o vizinho andar de cima? Casou com outra mulher, já viu isto a saber? Divorciou-se ontem, já está casada com outra? Nem percebi isso. Então, e o bebê do esquerdo? O bebê do vizinho esquerdo? Você já viu? Nasceu direito. Ai, mãe. Minha senhora, por favor, podia contar-me depois? É que eu tenho medo de ir embora. Então, você não ouviu falar que a filha da Janica fugiu de casa e veio para cá para o supermercado a roubar latas de salsicha? Foi um escândalo que você nem sabe. Até o vizinho José! Olha, não lhe digo nada. Agora eu vou ter de lhe contar desde o princípio. Você se lembra quando ele casou com a Josefina, há 3 anos atrás? Pois olha, desde aí que o mundo deixou de ser o mesmo. Eu não lhe digo nada. Olha, eu lhe vou contar a história toda. Vai demorar um quanto tempo, mas não me importa. Você tem que estar informada. Tenho que telefonar para o Zé e dizer que vou passar cá o resto do dia. Estou farta deste trabalho. Estou farta de si, estou farta deste trabalho. Ok. Tenho que ir embora. O meu turno já acabou há 2 minutos. Eu não posso ficar aqui mais tempo. Tenho que ver a novela. São 13,90€, por favor. Obrigada. Aqui tem o troco. Ui, tenho que ir embora. Vou ter de pôr o código de barras. Ui, meu Deus. Ups, enganei-me. Vou ter de apagar e começar do princípio. Ai, não me diga que você vai levar este iogurte. Você sabe a quantidade de açúcar que isto tem? Não lhe digo nada. Com a quantidade de pessoas que há aí com diabetes, olha, não lhe digo nada. Este iogurte tem um açúcar louco. E este leite, você não sabe que o leite só faz mal? Meu Deus, esta gente. E sumo de laranja enlatado, por favor, leva de pacote. É mais caro 5€, mas é muito mais natural. Não vem enlatado, por favor. Gelado no inverno, você vai apanhar dor de garganta. Eu já não digo nada. Eu não acredito que você vai levar pizza. Meu Deus, vocês só comem essas comidas? Eu não a conheço de lado nenhum, mas eu estou avisando como sua amiga. Mais leite ainda?
O leite é para o meu filho, ele é bebê, ele precisa de beber leite. Para o seu filho, ainda pior, é uma criança, tem que aprender desde pequenino que o leite não serve para nada. Olha lá, o dinheiro é meu, eu faço o que eu quiser. Se tem montes de açúcar, eu adoro açúcar. Por isso, eu vou fazer queixa sua. Ai, vou, por isso, passe-me isso já. Não tem nada a ver comigo, tal como você disse. Não me conhece lá nenhum. E se falta-me dizer uma coisa dessas, nunca mais volto ao seu supermercado. Pois. Minha senhora, só vai levar uma embalagem de sumo de laranja. Leve outra, senhora. Leve. Só custa 5 euros. Quem vai buscar? Eu vou buscar. Leve. A tipa é que leva outro pacote de leite. Um pacote de leite. Não dá, senhora. Leve outro. É só mais 2 euros. Não, minha senhora. Não é preciso. Não. Eu já levo aqui no carrinho tudo o que eu preciso. Eu vou buscar. Não se preocupe. Já conhece a nossa nova promoção? É de aproveitar. Leve uma lata de Coca-Cola e receba um ovo estrelado de graça. Você tem que aproveitar. Leve estes dois e eu vou buscar mais. Vou buscar mais também mais três pacotes de sumo de laranja. É de aproveitar, senhora. Você tem que aproveitar as promoções. Não, minha senhora, não vale a pena. Eu tenho que ir embora. Não vale a pena, não é preciso. Outro dia eu venho cá e levo as promoções. Acaba o dia 30 de fevereiro. Está quase aí. Você tem que levar já as promoções. Olha, você já conhece a nossa promoção? Leva um sapato e receba outro de graça. Eu vou lhe buscar. Quanto é que você calça? Leve já para você, para o seu marido. Você tem que aproveitar as promoções, senhora. Olá, bom dia, sabe? Eu sou nova. Eu não sei fazer muito bem isto ainda, sabe? Sim, não tem problema. Desde que seja rápido, tudo bem. Jacinta, preciso da tua ajuda. Não sei como é que se passa o gelado na registadora. Jacinta, preciso da tua ajuda. Não sei como é que se dá os trocos. Ai, desculpe, menina. Sabe dizer onde fica o azeite? Onde é que fica o azeite? Jacinta, preciso de ajuda. Não sei onde fica o azeite. Então, pessoal, foi este o vídeo. Espero que tenham gostado. Só para informar que eu não estou aqui para ofender ninguém. É só uma brincadeira mesmo. É importante respeitar as pessoas tal como elas são. Foi isso. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixarem o vosso gostei. Ele está aqui. Basta clicarem no gostezinho que está debaixo do vídeo. De se inscreverem no canal. É muito fácil. Vai estar a aparecer aqui o link do meu canal. Portanto, é só vocês acessarem a este link que vão diretamente para o canal. E tem basta vocês clicarem no botãozinho vermelho que está a aparecer aqui e visitarem as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, e-mail, chat, tudo isso está sempre no final do vídeo e na descrição. Não se esqueçam também de deixarem as vossas sugestões para mais vídeos tipos que eu com certeza vou fazê-los. Então foi isso, um grande beijo e tchau!